Caraca, chat, já começou? Ok. Essa fumaça cheira a morte. Nós precisamos proteger você. Encontre algum. Me encontre com nós no templo central da construção, Major. Ok. Chat, eu posso pular os diálogos? Pulei, tá bom? Eu não tô muito interessado no diálogo, não. A fumaça foi embora. As pessoas! Ok. Ok. Cortadores de madeira. Build woodcutters outpost. Ah, eu tenho que construir outpost dos woodcutter, mano. Tá bom. Parece um monte de formiguinha, né? Como é que constrói o outpost? You can learn more by... Woodcutter's outpost can be found in the building's panel. Oh, mano, eu tô cego ou não aparece building's panel aqui, mano? Chat, onde é que tá aparecendo building's panel, mano? Embaixo? Não funciona, não é isso aqui não, gente. Você tá cego? Ah, achei! Cara, tava testando vocês, claro, né? Woodcutter's Outpost, mano. Ué, tem que botar perto das madeiras? Onde é que mais tem madeira? Pra esse lado aqui tem mais madeira, né? Ou pra esse lado parece ter muito mais, né, mano? Que a gente faz uma ponte para Terabithia. Vou colocar pra cá. Vai lá construir os seus cassinos. Olha o cara correndo. Olha lá. Cuidado com a cobra. Vai que ela te pega. Novo dia. Novo dia, chat. Conecte uma rua. Ok. Fazer uma rua aqui, ó. Eu não entendi como é que... Tem um bagulho aqui. Sai daqui, bagulho. Ah, tá. Ué, pode dar play aí. Obrigado, viu? Vai, pessoal. Assim que eu gosto. Vai construir na rua aí. Cadê a rua, mano? Por que que eles não constroem a rua direito? Não entendi. Chegou mais um gerego tango. Entendi. Mais um mês, vambora. Tamo junto, Isso é a fó. Tamo rua? junto, chat. Oi, Lara! 9 mesinho, Lara. Como é que você tá? Obrigado. Cara, essa rua aqui tá meio estranha, mano. Tá meio estranha. Chat, manda amorzinho pra Lara. Lara, obrigado, viu? Deus te abençoe. Vamos que vamos, bacana. Tomando caldo de cana. Oh, o pessoal tá aqui adorando no templo, ó. Agora que eu percebi. Assine. Tá, tem que colocar 5. 5, coloquei 5. Aí, ó, o pessoal tá andando pela rua, mas essa rua não tá muito bonita, não, mano. Falar real pra vocês, eu não tô feliz com essa rua, não. Cara, não tô gostando disso, mas tudo bem.
Select area with trees in the ulticulture. Ah, selecionar área. Ué, corta tudo isso aqui, ó. Pronto, corta isso, rapaziada. Ah, será que acabou a madeira? São coisas rudimentares, tem que dar um desconto. É verdade, eu não tinha pensado nesse lado, né, mano? Faraó a New Era. Faraó a New Era era bom. Quer dizer, Faraó a New Era, na verdade, é um jogo muito antigo. Porém, eles deram uma remasterizada e relançaram, né? Mas parece ser um bom jogo também. Você já jogou, Hiro? Você curtiu? Pô, que é isso aqui? Tá. Fedendo o Império. Fedendo? O que é feeding? Feeding é fedendo? É pra eu construir o quê? Um workshopping? Um coque house? O que é um coque house, mano? Alguém constrói aí, mano. Dá pra eu mover a construção? Deixa eu ver. Não dá, né? Depois de pronto, não dá pra mover, não, chat. Ah, é. Qual que é de cozinhar, né, mano? Construir um cinema? Vou construir sim. Ah, tem que botar as pessoas pra trabalhar aqui, chat. Três trabalhadores. Quem quer trabalhar na cozinha? Dá pra eu dar nome pros funcionários? Deixa eu ver. Não dá, né, mano? Pensei que pudesse dar nome pros funcionários. Cookie? É Cookie? É Cookie que fala? Cookie? Ó o sol. Pera, agora que eu entendi. O jogo se passa no último sol, né, mano? Ah lá, tem alguma coisa. Ah, startar produção. Aí, galera, o almoço tá pronto, hein? Quem vai querer comer batata frita? Fisherman Hall Food. Tá, tem que construir o Fisherman aqui. Fisherman Outpost, chat. Ó, tem peixe aqui, tem muito peixe aqui. Vou construir o Fisherman aqui, então. Ó, tem peixe pra caramba ali. Mas acho que tem mais peixe desse lado do que daquele outro lá. Tem que fazer a rua, chat. Cadê a rua? Constrói a rua aí, ô, seus cassinos. Ah, tá de sacanagem que a rua vai ficar toda estranha. Não é possível. Tá. Essa construção não está conectada. Agora tá, né? Ué. Mas que cassino? Cadê a construção aqui que eu mandei conectar? Constrói aí, ô, seus gerigotango. Ué. Não é possível, mano. Eu tô ficando maluco ou é impressão minha? Não, não é possível. O que que é cocoa? Mills. O que que é cocoa? Eu tenho cocoa. Cacau? Caraca, mano, as ruas são de chocolate. Agora sim, coloca cinco trabalhadores para pescar. Cinco pescador, certo? A gente vai criar aqui uma Stone Workshop daqui a pouco nessa estonideira. Certo? Cocô é um animal? É um animal vegetal, né? É verdade. Cara, eu acho que aqui é uma rua, pra ser honesto, viu? Eu acho.
Prepara 10 mil raw food. Como é que eu vou preparar 10 mil raw food? Ah, tem que selecionar a área de pesca, velho. Putz, grilo. Ó, aqui tem 6 peixes. Aqui tinha um peixe só, tá ligado? Um novo dia. Agora a gente tem carne? Agora a gente tá tendo carne, chat. E tá preparando a comida? Tá preparando. Ah, nice. Tá preparando. Tá certo a rua. Mas, chat, tá um vacilo aqui na rua. Um vacilo não, um espaço, mano, na rua. Tá me incomodando. Não incomoda vocês, não? Pelo menos você faz as coisas. Não é jogo que faz por você. Como assim? Não entendi. Maior vacilo nessa rua aí, mano. Não gostei não, velho. Olha lá. Mano, não entendi. Increase population. News commoners. Pra dar increase na population, a gente constrói o quê? Novos castelos, né? Cara, eu mandei construir um monte de casa mesmo, porque eu sou assim, tá ligado? Eu sou construtor, adoro que meu povo vai ter casa. Meu povo vai ter casa. Tô gastando as cocôa tudo? Tô. Mas pelo menos meu povo vai ter onde morar, entendeu? Vai ter onde dormir. Como é que increase a population, chat? Oi, Kanashimi, tudo bem? Olha lá. Ocupação. Eles usam 4 cocôs por hora. Population is coming to households on their own. É, mano, falta um português nesse jogo aqui. Tem muita coisa pra ler. Olha lá, construir. Cadê? Cadê essa população vindo? Total de population. Como é que eu vejo aqui? A gente tem 4... desempregados. Putz, desemprego tá alto aqui na minha sociedade, hein? Dá bom dia pro Kenshi? Mano, eu dei bom dia pro Kenshi. Ele foi fazer o quê? Foi terminar o que ele tava fazendo, mano. Ele deu prioridade pras coisas que ele tava fazendo do que pra mim, mano. Absurdo, eu acho isso. Eu acho um absurdo, né, chat? Vocês não acham, não? Que o cara dá uma prioridade pra vida pessoal dele em vez de dar prioridade pra mim? Ah, é um absurdo isso aí. Tô zoando. E aí, Kenshi, tudo bem? Eu sonho com ele 3 vezes por mês e é assim que ele me trata. Fala, eu vou te petecar. Me peteca não, mano. Tá maluco? Eu, hein? Mano, chat, o que que vocês acham de uma pessoa que sonha? Ah, velho. Com você, assim. Tipo, uma pessoa pá, sonhou com você do nada. O que que vocês acham desse tipo de pessoa? Pega essas cocô aí que tá bugado, mano. Eu quero refazer porque eu acho que tá bugado. Eu diria que tá apaixonado. Tá. Ah. Olha lá, arrumamos uma madeireira, beleza. Eu diria que é uma pessoa importante. É verdade. Aí, ó, arrumou agora, chat. Olha lá. Agora sim o caminho tá caminhado, velho. Agora a gente encaminhou o caminho. Hunger defeated. A fome foi derrotada. A felicidade voltou ao normal. A gente derrotou a fome. Captivas. Tá, a fome não foi derrotada, não. Porque, na real, a gente precisa de mais fishermans, mano. Chat, precisamos de mais fishermans aqui, cara. A fome não foi derrotada, não, mano. A gente precisa de mais fishermans aqui. Como é que eu vou construir ali, mano? Será que dá?
Gente. Cara, vamos ver se vai dar certo. Olha lá o cara passando pelo meio da madeireira. Olha lá, o pessoal tá passando. Olha lá, o pessoal andando de barco. Mano, eles literalmente andam de barco, chat. Eles andam de barco. Eles andam de barco. Eles oficialmente andam de barco. Eu achei tendência, viu? Pô, tem 11 pessoas desempregadas. A gente precisa combater a fome, mano. 11 desempregados aí, a gente tá precisando combater a fome, vamos. Vamos fazer almoço. O que você vai fazer hoje, Hiromi? Chat, vocês viram o vídeo do Isaac comendo macarrão? Vocês viram o vídeo do Isaac comendo macarrão? Macarrão com a cara, eu vi. Ai, mano. Ele adora macarrão, chat. A comida preferida dele é macarrão, mano. Caramba, absurdamente incrível, velho. Vai, filho, conecta logo que eu preciso colocar pescador aí, selectar a área, mano. Vai lá pescar, o seu gergotango. A gente tá sem madeira, né, mano? Só tem 105 madeiras, mano. A madeira tá acabando. Eu vou pescar madeira em outro lugar. Pescar madeira aqui, ó. Nessa nova área ali. Pescar madeira numa nova área aí. Deixa essa área se recuperar, mano. Cadê o rostinho lindo do Fall? Minha câmera tá sem bateria. A gente tá testando o Demos. Ó, aqui. Ah, tem bagulho aqui, mano. Trust. Eu tô menos 50 no Trust, chat. Isso determina quantos. Positivo truste, coração, acelerates. Negativo truste, diminui construção e aquisição de recursos. Cara, mas tem comida, mano, pra vocês. Tem que vocês querem mais o quê, velho? Tem comida e tem casa. Vocês querem mais o quê? Tem comida e tem casa, mano. Vocês querem mais o quê, velho? Eu, hein? Ah, tá querendo demais, isso sim, mano. O Fall foi abduzido, agora não pode mostrar seu novo corpo. É verdade. Tecnologia. Ah lá, eles querem uma academia. Todo mundo quer uma academia fazer o quê? Exercício, bodybuilder, né, mano? Os caras querem ser o quê? Bodybuilder, velho. Olha lá. Eles queriam uma academia. Né? Academia, olha lá. Recare 60 madeiras e 30 cacoas. Aí, ó. Nobres. Botei dois nobres lá, mano. Botei dois nobres na academia, mano. Eles querem diversão, querem descanso. Ah, isso aí, se quer isso aí, procura outra sociedade. Na minha sociedade tem essas coisas não, mano. Isso aí é coisa de outra sociedade. Na minha sociedade tem essas coisas não, mano. Aqui na minha sociedade só tem trabalho e comida. E a gente tá evoluindo a sociedade. Quando a sociedade estiver evoluída. Aí sim, ainda bem que eu não trabalho mais pra você. Caraca, Jaque, você podia voltar, né? A gente pode fazer um contrato novo, assim. Faz o inverso, 2 dias de trabalho e 5 de descanso. É verdade, daria pra pensar nessa hipótese. Você aceitaria, doutor Lar? Essa semana vai ser 2 de trabalho e 5 de descanso, né? Pros mods, só vai ter live 2 dias. Ai. Ai, eu tô fungando muito. Que isso aqui produz? Ele pega a cacoa e transforma em cérebros. É daí que vem o chocolate? Desculpa. Ah, a produção tava parada, velho. Como que eu vou voltar falando? Posso nem ficar na live direito? Ué, pede demissão do trabalho. Eu, hein?
Prefere trabalhar do que assistir a live. Adquira 40 knowledge. Você vai me pagar? Depende do valor, já. Quanto você cobra? Eu tenho conta cara. Vixe, já ficou caro pra mim já, mano. Tem que popular essa vila aí. Cara, eu tô tentando popular minha vila, mas olha lá, as pessoas não querem morar aqui, mano. Olha lá. Pelo menos comida não falta, né? Mano, inclusive, tá faltando comida sim. Tá diminuindo o nosso estoque de comida, mano. Acho que a gente tá precisando... O estoque de comida tá diminuindo, gente. A gente precisa de uma nova cozinha. O que é isso aqui? O que é isso aqui? Fazer uma nova cozinha. Fiz uma nova cozinha, mano. Que tá precisando, viu? A gente tem bastante peixe, mas... Né, o pessoal come demais aqui, mano. Vou ter que fazer... meditação desse jeito. Ai, olha que legal. Tem árvore de coisas. Vamos pesquisar aqui, ó. Agora a gente pode pesquisar minerais. Quer ver, ó? Ó, ó. Ah, não, ainda não. Aqui, ó. Stone Miners Outpost. Que é isso aqui? Stone Miners Outpost, chat. Isso aqui é o posto de mineradores. Você pode botar, ó. Você bota, ó. Conecta aqui, pá. Aí você vem aqui e manda eles minerar, entendeu? Tem que ter as estradas pra eles chegarem, né, não? Tem que ter. Quer dizer, mas tem, não tem? Ah, falta trabalhador. Bota 3 trabalhadores aí e manda cozinhar. Não pode faltar comida, né? Comida é mais importante, inclusive. Como é que tá a população aqui? A gente tem 1 desempregado dos nobres e 5 desempregados, mano. Do treco aqui. Agora não tá mais desempregado. Vocês, seus desempregados, vão coletar pedra aí, mano. Coleta umas pedras aí. Obrigado, viu? Oi? Tudo bem? Eu amo que você leu o nome e pergunta o que é, sendo que o nome já tá dizendo. Olha lá, ocupação. População está comendo na household. Onderwon. O que significa Onderwon? Cadê o nosso tradutor oficial, Kenshin? Era de quê? É, eu não entendi o que você falou. Tá, agora a gente pode fazer... O que é isso aqui? Templo Major. Workforce 1. É... Blood Zone. Newcomers. E aí, Irenosto, tudo bem? Por conta própria? Ah, tá. Por conta própria. Boa, boa. É, o Kenshin vai perder a vaga, né, mano? Infelizmente. Eu posso sacrificar os meus cidadãos, chat. Eu posso mandar meus cidadãos pra sacrifício. Nossa, eu pesquisei um bagulho nada a ver, mano. Cadê meus stones? Eu tenho stones, 60 stones. Cara, mas por que que eu não tô ganhando cidadãos? Ó, eu tô com... Eu tô sem cidadãos novos. Meus cidadãos não estão aumentando a população. O meu trust, chat... O meu trust tá menos 30. Low hunger state. O meu trust tá menos 30. Eu tô com um trust muito ruim.
Ó, food população. Story house. Provisiona. Isso aqui é bom de pesquisar, né? Aqui, comida. Ah lá, Chinampa Farm. Faz um hotel do amor. Mas eu tenho uma casa vazia que ninguém enche. Chantil House. House Road Upgrade. Dá pra dar upgrade nas casas ou fazer a Chimpana Farm. A Chimpana Farm, chat, ela vai me permitir criar a Chimpana Field. On the lake, surround Tenochtitlan. Provendo acesso de novos recursos de Raw Food. É, vai dar novos recursos de Raw Food, mas estamos bem de Raw Food, tá ligado? Cara, não tem lógica, porque assim. A Trust? Onde é que eu vi o negócio de Trust? Aqui, né? Olha lá, a gente tá menos 30 de Trust, tá ligado? Menos 30. Mas onde é que eu vi o bagulho de Trust? Onde que eu vi? Eu não lembro. Entendi, José. Entendi, entendi. Eu queria ver o Towers of Agashba, mas não deu tempo. Sangue. Um beacon de sangue. Warfare. Capule de Parward. Meu Deus. Something engaged in event near Temple Major. Tá, tem um evento. Agora eu tô trust, chat. Olha lá. Agora eu tô trust, ó. Agora eu tô trust. Novas pessoas chegaram na minha base. Ah, eu posso aproveitar pra expandir agora, porque agora eu tô trust. Eu tô trust, galera. Eu tô trust. Vou criar uma casa nova. Eu tô trust. Criei mais casa aqui porque eu tô trust. Aí, criei mais casa porque eu tô trust, mano. Tá triste? Não, eu tô trust. E as madeiras? Não tá sendo cortada, não? Corta essas madeiras aí, ô, seus cassinos. Ah lá, eu não tô mais trust. Eu não tô mais trust, não. Eu fiquei distrust, inclusive. Mano, como é que eu vejo esses bagulho de trust e não trust, mano? Onde é que eu vi o negócio de trust e não trust, hein? Olha lá, tem um monte. Ixi, essa casa aqui tá sem chão. Ué, como assim tá sem chão? Nossa, botei o chão errado aqui, mano. Eu vou ter que pesquisar alguma coisa aqui, hein, mano. Aqui, ó. Posso pesquisar a Chinampa Farm ou a Chantil? Se eu pesquisar a Chinampa ou a Chantil? Ixi, a Chinampa nem dá, mano. Só dá pra pesquisar a Chantil. Pô, vai dar boost no Trust, hein? Eu vou pesquisar aqui que eu vou ganhar boost no Trust, mano. Pesquisei, agora eu posso dar boost no Cookie House Upgrade. Vou pesquisar aqui Fisherman também. Ó, estamos pesquisando tudo de bom aqui pra população, né? Só coisa boa pro povo, tá ligado? Aí, ó, a gente pode dar upgrade agora. Como é que tá o upgrade nessa jossa? Ué, não dá. Como é que dá upgrade?
A New Day. Ó, não dá pra conseguir. Precisa estar perto do templo. Ah, bota ali então, mano. Aí, ó, a gente pega aqui, tá ligado? E faz um caminho assim, ó. Número máximo de trabalhos. Ah, entendi. Olha lá, eu tô trust de novo. Cara, não tô entendendo nada esse trust e não trust, mano. Mas gostei. Sabe o que esse jogo me lembra, chat? Quanto tempo deu esse jogo já? Dá um game 2 pra nós, porque nós temos que testar muitos jogos hoje. Cara, esse jogo tem potencial, viu? Não vou negar, mano. Complicado que tivesse um surto de tristeza aguda aí, não tem o que fazer. Claro que tem, Kenshin. Você não sabe o que fazer num caso de surto de tristeza aguda? Claro que tem, mano. Caso você esteja sofrendo de tristeza aguda, é só você dar um churrasco. Aproveita e passa no açougue lá, mano. Compra uma picanha pra nós. Ai, que fome! Nossa, que fome que eu tô! Acho que eu vou comprar uma picanha e fazer um churrasquinho. Cheguei, almoço! Bem-vindo ao açougue da família! Como posso lhe ajudar? Me vê um quilo de picanha? Quanto que dá? O quilo da picanha está custando aproximadamente R$107,90. Tudo isso? Tá caro? Não tem desconto, não? Ah, a gente pode até tentar te dar um desconto de R$7,90. R$7,90? O que eu vou fazer com R$7,90 de desconto? O que fazer com R$7,90? Ué... É meio óbvio, né? Você sabe que por apenas R$7,90 você pode estar assistindo no canal do Mr. Pau e ter emotes incríveis. Não vai mais ver anúncio na live dele. E além do mais, vai participar de sorteios espetaculares que acontecem no seu canal todos os meses, apenas para aqueles que o apoiam com o sub. Então, não perde essa oportunidade. Já pega esse desconto que eu tô te dando na picanha e corre lá no canal dele para mandar um apoio espetacular. É sério? Caraca, já sei o que eu vou fazer então. Hoje o churrasco vai ser assistindo a live sem nenhum anúncio. Próximo. Ai, que dor na minha barriga. No celular é R$1 mais caro mesmo. No iPhone é R$2. No iPhone é R$2 mais caro. Eita, que isso? Se estiver no celular, só abrir a Twitch no navegador e habilitar a visualização para o web. Isso. Olha lá, tamo peguei dano. A nossa civilização tá ficando civilizante. Olha lá, tem alguém desempregado? Putz, tem 11 pessoas desempregadas da minha civilização, mano. 11 pessoas desempregadas na minha civilização. Cara, preciso dar upgrade na minha coisa de pescaria. Não dá? Não dá. Putz, preciso pescar, mano. Os pesqueiros não tá dando conta, não, chat. Como é que eu vou pescar? Ué, eu fiz aqui o upgrade. Como é que não dá pra dar upgrade? Ah, claro que dá pra dar upgrade, mano. Ah,
Claro que dá pra dar upgrade. Ai, tá faltando trabalhador aqui. Gente, a madeira acabou. A madeira acabou. Juro pra vocês que a madeira acabou. A madeira tá acabando. Pô, a gente deu upgrade aqui, hein? Ó, 4 recursos selecionados. Pô, aqui... Acho que aqui tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7... Aqui tem mais, ó. Só que tem 5, bem melhor. Eu podia dar pra selecionar mais, na real, né? Pra ser honesto. Gente, tá acabando. Ai, meu Deus, tá acabando. Ó, aqui tem 1, 2, 3, 4, 5 no máximo. 1, 2, 3, 4. Ó. 4 aqui, hein? Aqui tem 1, 2, 3... Ah, aqui tem bem mais. Tem 5. Vou dar upgrade, mano. Não carregou a câmera? Acho que carregou. Vocês querem ver meu rosto, chat? Vocês estão preparados para levar um susto? Prepara que agora é hora, o show do poderoso, falzinho e gostoso. E aí, gente, tudo bem? Como é que vocês estão? É, por que minha câmera tá meio baixa? Nossa, meu pescocinho deu tremelique. Trimilic, mano. Dá aquele sorrisinho sexy pra gente. E aí, manos, beleza? Tá. Cara, gostei do jogo, chat, mas eu não vou prolongar muito nele, não. Que a ideia era mostrar essa demo. Eu acho que esse jogo tem potencial, né? Vamos pro próximo já? Vamos pro próximo? O cara do açougue. Tem bastante coisa, assim, é igual, só muda a temática, né? Mas...